Droga, travou. É, pessoal, por melhor que seja o seu aparelho, uma hora ou outra ele vai apresentar algum problema. E se esse problema for relacionado a software, como lentidão, erros com aplicativos, ou esquecimento de senha ou padrão de desbloqueio, você vai poder resolver ele facilmente assistindo esse vídeo. No caso, esse vídeo eu vou gravar com o Zenfone Zoom, mas o procedimento também é compatível com a maioria dos aparelhos da ASUS, como Zenfone 5, Zenfone 2, Zenfone 6 e por aí vai. É muito simples, cara. Você só tem que se atentar a alguns detalhes. Por exemplo, é recomendado que antes de você formatar, você salve todos os seus arquivos, como foto, vídeo, música, seus arquivos que estiver na memória interna. Salva no cartão de memória ou no computador, seja lá onde for. Tira o cartão de memória, tira o chip e aí sim você formata. Ah, e é bom também verificar se você lembra o e-mail e a senha que está no seu aparelho. Porque a partir do Android 5.1, às vezes, após a formatação, nas configurações iniciais, ele vai pedir o e-mail que estava vinculado no aparelho antes de você formatar. Então, caso você não saiba esse e-mail, pode ser que você fique preso às configurações iniciais, impossibilitando que você utilize o seu aparelho. Espero que não seja o caso de vocês. No caso aqui, o meu aparelho não tem problema nenhum. Eu vou apenas demonstrar como é que se faz, o procedimento de formatação, porque muita gente não sabe. Então vamos lá, vamos ao tutorial. Então chega de conversa e vamos ao procedimento. Lembrando que existem duas formas de formatar o seu aparelho. A primeira forma e mais fácil é quando você sabe o código de desbloqueio, ou às vezes você nem usa bloqueio nenhum e você pode formatar ele pelas configurações. Pode vir aqui em configurações, vamos aqui embaixo, fazer backup e redefinir. Lembrando que aqui é a sua conta do Google, ele vai mostrar aqui a conta de backup. É sempre bom lembrar o e-mail e a senha que estão vinculados ao aparelho para caso após a formatação. Ele pediu o e-mail padrão, você vai colocar ele, vai dar tudo certo. Aí vamos aqui em configurações originais, ele vai explicar que vai formatar todos os dados, vai apagar todas as configurações, vai mostrar todas as contas que estão nesse aparelho e aí vai aparecer a opção aqui embaixo, redefinir telefone. Você vai colocar o padrão ou a senha, vai confirmar essa sequência de números para ele ter certeza que você realmente quer formatar. E aí, após colocar a sequência, você bota apagar tudo e o aparelho vai reiniciar e quando ligar já estará totalmente formatado, totalmente restaurado de fábrica. Mas existe um método um pouquinho mais complicado, mas que serve bastante para você aí que está tendo realmente alguns problemas, que não consegue acessar configurações ou caso você tenha esquecido o código ou o padrão de desbloqueio, que aí é com o aparelho desligado, de preferência sem chip e sem cartão de memória e com a bateria com pelo menos 50% de carga. Então, com o aparelho desligado, você vai segurar a tecla de volume para cima e a tecla de ligar e desligar o aparelho até aparecer o logo aqui na tela. Vamos lá, segurar a tecla de volume para cima e a tecla de ligar e desligar. Você pode soltar a tecla de ligar e desligar e permanecer segurando a tecla de volume para cima. Então ele vai aparecer essas opções. Quando ele estiver nessa tela, você vai navegar nas opções com as teclas de volume e confirmar com a tecla de ligar e desligar. Note que aqui em cima tem Normal Boot, que aqui se você confirmar aqui, ele vai ligar normalmente. Mas o que a gente quer é o Recover Mode, que aqui sim é onde a gente tem as opções de formatar o aparelho. Estando nessa tela, a gente clica no botão de ligar e desligar e ele vai apagar e vai inicializar novamente, só que aí ele vai inicializar já no modo Recover. Ele vai aparecer erro. Essa tela pode variar muito de modelo para modelo. Então, se o seu aí é exatamente igual ao meu, provavelmente vai aparecer essa mensagem aqui. Mas aí a gente vem aqui e segura a tecla de ligar e desligar e dá um clique com a tecla de volume para cima. E então ele vai aparecer as opções. Mais uma vez eu digo, dependendo da versão do seu aparelho, essa sequência pode variar um pouquinho. Então, você vai tentando aí, que ele com certeza ele vai abrir essa tela aqui. Pronto, então quando abrir essa tela, você vai até a opção Wipe Date Factory Reset, com a tecla de volume para baixo, fica aqui na terceira opção, e confirma com a tecla de ligar e desligar. Vai aparecer vários No e apenas um Yes, avisando que vai deletar todos os arquivos da sua memória. Então aí você confirma novamente
com a tecla de ligar e desligar. Note que aqui embaixo ele vai mostrando o processo. No caso, aqui ele está formatando os dados. Essa parte, dependendo do tanto de arquivo que você tem na sua memória, ou melhor, na memória do aparelho, vai demorar bastante. Eu vou adiantar um pouquinho o vídeo para não ficar tão cansativo. Pronto, terminando todo o procedimento, ele volta aqui para a tela de Recover. Na primeira opção aqui, Reboot System Now, você confirma. Então o aparelho vai reiniciar. E lembrando que essa primeira inicialização é bem demorada, porque ele vai ter que fazer todas as configurações iniciais, reinstalar todos os aplicativos padrões do sistema, reagrupar todas as informações, e demora um pouquinho, mas aí, após essa primeira inicialização, ele vai ser bem mais rápido. Caso o seu aparelho trave na inicialização, é só você segurar o botão de ligar e desligar e o botão de volume para baixo durante uns 10 segundos, que ele vai reiniciar, e provavelmente após mais um pouquinho de espera, ele já vai inicializar normalmente. Pronto, após uma espera gigantesca, ele vem aqui para essa tela inicial, onde a gente seleciona o idioma. Esse passo aqui é muito fácil, é só você ir lendo as informações, preenchendo de acordo com as suas necessidades, e vai dar tudo certo. Mas como você pode ver aqui, o aparelho já está totalmente formatado, já perdi aqui todos os meus arquivos. Então é isso aí, pessoal, o procedimento não é tão complicado, é bom sempre prestar atenção no que você está fazendo aí para não fazer nenhuma bobagem. Segue aí de acordo com o vídeo. Sim, lembrando que se você não for inscrito no canal, pelo amor de Deus, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha esse vídeo nas redes sociais, clica no gostei. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. E eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e tchau!